pego um bonde desse pro golzinho. Nunca mais pego um bonde desse. Minha bike tá pesada, mano. É cansaço. DB1000. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Já deixa aquele fala, like rapaz, maroto. Rolezão noturno. Vou abastecer aqui, ó. Abastecer o pneu da bike. Então, partiu, deixa seu like. Deixa aí 300 likes. Bora. Já enchemos o pneuzinho da Gils. Tá melhor a bike. Tu é cansado, igual o João Vivo falou, mano. Vai virar aqui? Sinal aberto, o cara passando. O João sumiu. Receba! Boa noite, porra! Entendeu, hein? Falou pra mim que na minha bunda, rapaz! Que te dá puro, hein? É, doidão mesmo! Aí! Papo reto, Brasil! Volta! O que ele falou? Não entendi nada. Entendi. Sei que é, não. Olha o filho do cara, Free Fire. Nossa, mano, como é que é de novo? Ô, os carros tá vindo molhadinho, tá? Essa eu filmei, Samuel. Samuel virando estatística. Woo!
buzina? Tá prevenindo lá atrás. Ah, tá, pô. Toma. Vai sair duas vezes. Oi? O guarda me encara. Ô, o guardinha ficou pistola, viado. 4 segundos. Jogou o carro pra cima de mim aí. Não sei se o guarda gostou. Ficou... Ô, vamos passar naquela galeria que tem ali. Ali no meio? É. Tá louco, só. Vai dar merda, viado. É, é mesmo, verdade. Vai dar merda. Fechada? Você viu? Espremeu o pai ali no canto. Passa, eu passei. Agora vai, vou filmar você no grau. Ficou lá pra trás, menor. Espera aí na esquina aí, ó. Moleque, ele tá lá atrás. Certeza que ele tem que acompanhar, viado. Sumiu. Cuidado aí, João! Vambora, senão vai dar ruim. Ó. Quase que você empurra no chão. Pô, deixa eu pegar aqui. Matheus, o oi pro João foi até mais açucarado. Na hora que ele viu a cara do João, foi até mais açucarado.